Oi, tudo bem? Eu sou o Pai André Silva. Vamos para a nossa sessão Pensa Sua Pergunta e escolha uma carta. Antes de mais nada, vem participar da consulta conosco as cartas Búzios Tarô e também fazer um trabalho necessário. For. O número está em cima, o WhatsApp 5532-99184-8102. Vamos ver tudo o que precisa e vamos te ajudar. Se inscreva aqui no canal Pai André Silva no YouTube, dá um like que é super importante para o canal. Sim, deixa sua pergunta, sua dúvida na seção de comentários, assim como sugestões. Mas vamos lá, pensando sua pergunta, escolha uma carta. Vamos fazer uma divisão aqui em três montinhos. Escolha um, dois ou três. Escolheu o primeiro, vamos lá para as respostas rápidas. É, resposta positiva ao amado, resposta positiva para planejamento, se você quer algo empenhado em executar algum projeto. Se você, menino, está querendo empenhar uma sociedade, algo está positivo. As moças e as pessoas que estão procurando o amado sugiro ter um tom cuidado com uma certa inveja no ar, tá? Vamos à segunda opção. Encruzilhadas abertas, caminho aberto, presença das poderosas entidades para te proteger e abrir seus caminhos, Exus e pombageiras. Resposta positiva aos seus empenhos financeiros, aos seus empenhos sentimentais e todos os seus empenhos ligados ao avanço e não ficar no mesmo lugar. Parabéns! Terceira opção, o que você quer? Olha, resposta negativa ao planejamento, resposta negativa a situações que estão no cotidiano. Há quem quer te dar um golpe, tá? Elaborando e fazendo copo. Cuidado na sua empresa, nas coisas que você faz, porque estão sim te furtando e te roubando. Cuidado para não perder objetos, tenha muito cuidado nesses momentos, ok? Venham fazer consulta conosco, 5532-99184-8102. Onde você estiver, quem seja você, muita energia positiva e vibrações para uma abertura de caminho boa no seu coração. Axé!